you can hold on, if you can hold on, hold on. Soldier.
É isso aí, esse foi o quarteto de Las Vegas, The Killers, encerrando, tem mais, parece que é só assim uma pausinha aqui do show, é isso? Bom, a galera continua clamando pela volta aqui da banda, os caras assim fizeram um show arrebatador, teve show de luzes, chuva de papel brilhante, vários hits da banda, né, como Runaways, Human, Mr. Brightside, mas tem mais aqui pela frente, vamos aguardar. A galera que compareceu, deu energia, transformou essa noite meio chuvosa aqui em São Paulo, deve estar fazendo acho que em torno de uns 18 graus, numa noite mais quente, porque o público estava bem caloroso, bem receptivo a todas as interações do Brandon Flowers, que aliás é um vocalista cheio de carisma, né? E bem bonito também. Olha só, o som continua no palco. Né? Vocês devem estar ouvindo aí também esse... E a gente está aguardando o retorno do Brandon Flowers. Outro...